E aí galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Bucica Channel. E hoje a gente vai gravar mais um 5x1 Challenge. Hoje com a participação aí do MTH. Não tem nem o que falar do MTH, né cara? Muito conhecido aí na comunidade, todo mundo já sabe que o cara é bom. E ele vai ser desafiado aí por esses 5 low elos. A gente vai ver o que acontece aí enquanto eles estão no draft. O draft quase finalizado já. Eu vou falar as regras pra vocês. Não pode usar a jungle, não pode usar o matinho. Quem morrer fica na base. O MTH vai ganhar se matar todo mundo ou se destruir o Vancrystal. E a equipe vai ganhar se matar o MTH ou destruir o Vancrystal dele. Ele pode ir pra base qualquer tempo. Já a equipe pode ir pra base só apenas depois de 6 minutos. 2 bans pra ele. Ele baniu Yates e Glaive. E 1 ban pra equipe que baniu a Malenne. Então é isso aí, a galera já fez o draft, o MTH inteligentemente escolheu aí o Magnus e a galera já escolheu a Gwen, o Adagio, o Samuel e o Chan Walker e a Anka tá sendo escolhida aí provavelmente pelo Della Boy. Galera, tá muito difícil de eu encontrar os low elos, high elo tem a galera que quer participar. O pessoal já tem até fila pro pessoal participar aí, mas só que low elo tá muito difícil. Se você é low elo ou conhece algum cara que é realmente low elo, não vale Smurf, não vale o cara que tem já muito tempo de jogo e queira participar aí, senão fica muito injusto. Interessante não é só os high elo ganhar, mas é interessante que tenha pelo menos uma competitividade. Então se você conhece ou é low elo, pode pedir pro cara adicionar lá no grupo do canal que tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Adicione lá. Diz que você quer participar do Challenge 5x1 ou no 3x1 e eu adiciono vocês lá no grupo dos Low Elo e a gente vai fazer esse joguinho aí. E começou, demora um pouquinho o PC pra funcionar, né galera? Dá umas travadinhas ali, dá um bugzinho, mas tá tudo certo, já funcionou e a batalha vai começar. Vamos ver como o MTH vai se sair aí. Eu acho que ele assistiu o jogo do Patrick MP que jogou de Magnus e acabou ganhando de 5, né cara? O Magnus é um herói muito roubado, foi lançado aí na penúltima atualização, na 3.9. Escolheu esse herói e vai enfrentar aí essa galerinha aí que tá com sangue nos olhos pra ganhar do Raelo, né cara? A galera quer ganhar do Raelo aí e mostrar pra mãe que low elo também é gente. Vamos ver aí, eles começam farmando, o pessoal tá com uma composição aí legal com vários heróis range. E tem o Magnus lá do outro lado também. Então, Magnus contra Magnus não tem problema, não é contra a regra, né, cara? Não tá banido, então não tem problema. 2 Magnus, a gente vai ter o Gwen, um Adagio, um Samuel, um Chan Walker e o Magnus. Vamos ver se o Chan Walker vai fazer uma build. É, dois que podem ser suporte. A gente tem o Adagio e tem o Chan Walkers. Já estão aí se farpando. O MTH tá ali tranquilamente tentando atingir os seus adversários. O Coelhos já jogou ali a correntinha, mas não conseguiu acertar o MTH, que tá tranquilamente ali com seu pote e com seu Magnus debaixo da torre, matando a Ward. O pessoal tá ali meio embolado. Tem outro Magnus lá do outro lado que vai incomodar o MTH. Também temos a Gwen. A Gwen também é um herói muito forte, tem um range muito grande. Um herói ADC, um herói carry atirador que pode incomodar esse Magnus. Essa composição tá bem boa, tá bem complicado pro MTH, hein, galera? Vamos ver como é que ele vai se sair. Quem vai atrapalhar muito ele, acredito que esse Magnus aí, essa Gwen que leva muito dano e é obrigado a usar o seu pote, quase First Blood do MTH. O MTH quase fez o First Blood, quase eu não consegui narrar, que eu não tava esperando, tirou muito dano da Gwen. Lembrando que ele pode voltar pra base a hora que ele quiser e o pessoal pode voltar para base só depois de 6 minutos. A Gwen já tira algum dano ali com a sua habilidade B do MTH, mas ele continua com a sua pote, tá com bastante life ainda e tem algum ouro. Se ele quiser voltar, ele já pode voltar. A Gwen tá batendo ali na, leva um puxão do Coelhos com o seu Chan Walkers, mas não incomodou muito o MTH, que ainda continua tranquilo. A habilidade do Samuel em cima do MTH, que é obrigado a usar a sua pote, mas ele não quer voltar pra base não. Acredito que ele vai ficar mais um tempinho ali antes de voltar pra base e fazer o recover. A torre já tá com pouco menos da metade de vida, o Z4 tá ali castigando bastante a torre. O pessoal tá jogando tranquilamente, tem um
uma frontline boa, mas não, não tá sendo muito bem utilizada aí pelo Coelhos, que podia dar uma avançada aí pra cima do MTH, que vai pra base enquanto deixa a sua wave avançada. Já foi lá, já comprou alguns itens, tá fazendo, acredito, uma build WP. Provavelmente uma build WP, ou tá só ali com um livrinho para ajudar a farmar. Essa torre vai cair, já cai a primeira torre. O Z4 leva algum dano do MTH. Eles têm ainda 3 minutos para poder voltar para a base. Estão ali com pouca mana, a Green com pouca mana. O MTH ainda não tem a sua ult, ainda está no level 4, mas daqui a pouco ele já vai ter a sua ult, que vai incomodar muito. Do outro lado, o Magnus também não tem sua ult, né? Tá no level 3, poucos minions ali, eles não podem usar a jungle, então tem poucos minions para subir o level do outro Magnus. O Mahiro leva muito dano ali, o Delaboy não pode vacilar com esse Magnus. Eles mandam uns beijinhos ali, farpando o MTH, mas é assim que é legal. O Samuel joga sua habilidade para cima do MTH, mas errou a mira não tá muito acertado. O Coelho está fazendo ali a frontline, avançando para cima do MTH, que continua farmando, dá uma driblada ali nas habilidades dos seus adversários. Ele consegue avançar mais a sua wave, ele pode usar até uma Minion Candy ali na sua wave, mas a wave está muito pequena, acredito que não vai funcionar muito uma Minion Candy nesse momento. Ele já tem algum ouro, já pode voltar, já pode comprar mais alguns itens. Ele usa sua B, suas habilidades ali para focar o farm, ele tá focando bastante o farm, vai voltar, avançou sua wave e agora tá voltando pra base para fazer o seu recover e comprar mais alguns itens. O pessoal continua avançando ali para cima da torre, estão dando um recall ali para provocar o MTH, assim que é legal, galera. Vamos farpar mesmo, que sem farpa não tem graça. Ele continua ali farmando, chegou para proteger a sua wave da última vez quando ele foi para base, ele acabou perdendo a sua torre, protegendo a torre agora, na verdade, não a wave. Ah, os dois, né? Tá protegendo ambos. E leva bastante dano ali o Coelho, já tá bem forte o Magnus do MTH. Eles daqui a pouco, faltando 30 segundos para poder voltar para base, o Magnus da outra equipe vai incomodar bastante. O Coelho leva bastante dano, puxa o MTH, mas o MTH tá tranquilo, ainda tem sua pote, continua pokeando ali o Coelho, que usa a sua pote desesperadamente, e a ult do Ardan não consegue finalizar ali os seus adversários. Ele vai para cima tentando pressionar, consegue correr com 5 adversários que já podem voltar para a base daqui 4 segundos. Ele vai atrás do Delaboy, joga sua habilidade em cima, não consegue acertar, volta a habilidade do Magnus adversário e vão todos para a base. Não é uma estratégia muito legal. Se ele conseguir fazer o Clean Wave ali rapidamente, ele consegue agredir a torre dos 5, né? A torre dos seus adversários. A equipe adversária já compra algumas candies. Eles não podem usar as minions candies nas outras lanes, né? Porque senão vai atrapalhar o nosso joguinho aqui. E se for GG dos minions, não vale. Tudo certo, nenhuma wave bufada nas outras waves. Voltamos aqui para o meio e eles vão se encontrar aí novamente. Eles estão com uma torre a menos ali pro MTH. O Delaboy já comprou alguns itens, já tá com seu Magnus um pouco mais forte, tem aí os heróis marcados para levar a ult do MTH, mas ele ainda tem 2 segundos do cooldown, já tem a sua ultimate, pode aproveitar aí para castigar os seus adversários. O pessoal vem para cima, tira bastante dano do Mahiro. O Mahiro com pouco life, mas usa a sua pote, acredito que ele usou sua pote, que tá tudo certo, foi lá pro meio. Tira bastante dano do Z4 com pouco dano. Se ele usar sua ult, se tivesse a ult, ele conseguiria fazer o seu primeiro abate, mas não deu tempo, a sua ult está no cooldown, né? Ele usou para tentar agredir uma hero e não foi feliz. Ele tentou, né, galera? Podia, se ele acertasse, seria um belo kill em cima do uma hero. MTH tá tranquilo, tá com seu life praticamente cheio ali, né? Tá com seu life um pouco mais da metade, tão cheio assim não. Usou sua habilidade B ali pra farmar, ele tem essa wave. Essa torre tá ali debaixo da torre, a torre já tá com metade da vida, um pouco mais da metade da vida. E o pessoal tá ali tranquilamente farmando a wave do MTH e tentando fazer essa pressão
nesse jogador VG que está sendo desafiado aí no 5x1 Challenge. MTH tranquilamente, achei que ele ia pra cima, ele já tem a sua ult, não, tem 7 segundos de cooldown ainda pra sua ult. Ele já tem um pouco de ouro, ele pode voltar pra base, os adversários já estão voltando pra base, já estão fazendo as suas builds. Temos o Coelhos de suporte. O De La Boy acabou parando lá na jungle, mas ele não estava usando a jungle, não farmou a jungle, então não tem problema, não vai ser desclassificado. Foi o MTH, partiu para jungle não, para sua base, para comprar mais alguns itens. Comprou alguns itens, está fazendo aí a sua build CP, o beijinho do Mahiro. O De La Boy será que caiu ou está só esperando chegar a wave? Não, está esperando só chegar a wave, esperando voltar o MTH. O De La Boy que também tá de Magnus, esse Magnus aí que incomoda a galera, muito quebrado esse herói. Por enquanto nem o kill, tudo certo aí nesse 5x1. O Z4 vem pra cima do MTH, mas usa sua habilidade besta pra tomar distância. Acredito que não precisava usar essa habilidade nesse momento. O Mahiro joga a sua habilidade para fazer a sua habilidade B para fazer o farm, fazer o clean wave ali da wave do MTH. O MTH acaba farmando ali rapidamente a wave dos seus adversários, avança a sua wave e vai tentar aí o engage com seus adversários. O wave, ele tá com level 9 já, os seus adversários com level 6, são poucos minions que eles dividem ali, então ele consegue, como ele tem os minions só para ele, ele consegue fazer aumentar o seu level mais rápido. Já tem a sua ult, tem o seu pote, tá tranquilo. O MTH, o Coelho, está tentando fazer uma frontline. Acho que se ele viesse mais para cima do MTH seria mais interessante. Ele não pode usar a jungle, ele passou ali perto da jungle, mas não usou a jungle, não farmou, então tá tudo certo. Essa torre vai cair, a T2 ali do MTH, não tem mais chance, essa torre não tem mais como proteger essa torre. Lembrando que se eles destruírem o Vayne Crystal do MTH, ele perde esse joguinho, galera. Vai voltando pra base e o pessoal recuando e também voltando pra base para comprar mais alguns itens. MTH já tá novamente ali, já jogou sua habilidade, quase acertou o De La Boy, não conseguiu um êxito ali com a sua habilidade. O range da habilidade, ele tava um pouco para trás, então ele não conseguiu acertar. Leva o beijinho ali do Kai Killer. O Kai Killer tá provocando o MTH, hein? A galera tá com sangue nos olhos aí para ganhar do VG. Joga uma ward ali para atrapalhar, para ter uma visão melhor do MTH. E ele continua farmando, tentando avançar sua wave. Os 4, 5 ali, mandou o Hang Loose e ele manda sua wave para cima. Não tem muito o que fazer, cara. Ele tá... Esse Chan Walker tá conseguindo segurar o MTH. O Chan Walker, um herói muito tanque, fazendo uma build de suporte. Tem o Fountain ali, se ele usar bem esse Fountain, ele vai conseguir manter os seus heróis vivo por mais tempo. Ele joga a habilidade em cima do MTH, consegue dar um puxão, mas não tira muito dano, não é muito efetivo esse herói do Coelhos, porque ele tá fazendo uma build sem dano, né? Essa torre ali também começa a levar pressão, a torre provavelmente tá com grande risco de cair. O De La Boy vem pra cima, o MTH continua fazendo o seu farm tranquilamente. Ele vai pra cima dos minions, tá fazendo a clean wave, limpando os minions e vai pra cima dos seus adversários. O MTH ainda não deu muito susto nos heróis adversários, apenas uma vez com a Gwen, né? Com a Gwen e outra com o Samuel, mas nada muito preocupante. Já tá com seu level 10, ficando muito forte esse Magnus, quase o último level desse herói, que é um herói bem late game. Jogou uma ward ali para dar uma visão para quando ele não tiver muito próximo. Jogou a sua ult, tirou muito dano do Mahiro, quase o primeiro kill do MTH. O Mahiro usou a sua pote desesperadamente, quase o primeiro kill, quase menos um herói contra o MTH. A galera, o Mahiro volta pra base depois desse susto. Aguenta ali avançando pra cima do MTH. O MTH joga suas habilidades em cima do Z4, que usa a sua pote. O De La Boy também leva algum dano do MTH, mas tá tranquilo. O De La Boy ainda não tem mais seu pote, acabou usando o seu pote depois
dessa perseguição e desse dano que ele tomou. O Z4 vem pra cima, o Coelho está ali tentando fazer aquela frontline marota, leva algum dano, tenta puxar um MTH com a sua correntinha, mas não alcança, tá descalibrada a corrente do Coelho. O MTH dá um recal ali, vai voltar pra base, tá quase com todas as suas habilidades, 18 de cooldown da sua ultimate e foi comprar alguns itens. Quase que o MTH, 13 minutos, quase 14 minutos de jogo. O jogo tá se prolongando bastante. Nem o kill ainda o pessoal conseguiu se safar. Não tem a fonte agora. O Chan Walker tá voltando. Se ele conseguir tirar muito dano, não tem a fonte pra salvar ninguém. O MTH continua fazendo o seu farm, enquanto o Della Boy tenta atrapalhar a atividade de farm ali do MTH. Vai todo mundo pra cima, chega todo mundo pra se aproximando do MTH, que volta pra perto da sua torre tranquilamente, ainda com seu pote. Ele tem sua ult, tem todas as suas habilidades, tira bastante dano a ult do Adagio. O Coelhos leva algum dano ali, o MTH usa sua ultimate, tira algum dano dos seus adversários, mas não consegue matar ninguém utilizando essa ult. O Mairo tá com pouco life, usa sua pote, a torre, uma torre destruída, mas não foi aqui, foi em outra lane. O Coelhos tá com pouco dano, o MTH usa sua pote, primeiro kill do MTH, 4x1 agora, galera, primeiro kill em cima do Coelhos, né? Agora eles não tem mais esse suporte para fazer o frontline. O MTH com pouco life volta pra base, não volta pra base, ele vai ali, volta pra proteger, joga as suas habilidades em cima do Mahiro, que tá com menos da metade da sua life. Segundo kill do MTH, 2x0, galera, 2x0 pro MTH, conseguiu fazer dois kills agora, um atrás do outro. Tá ficando mais fácil pro MTH, ou melhor, tá ficando menos difícil pra ele. Perderam o seu suporte, o Coelhos, que tava fazendo uma frontline ali, tava usando a fonte para salvar os seus coleguinhas, e o Mahiro com o seu Samuel, que tava ali tentando dar uma pressão em cima do MTH. Agora os dois ficam na base, então são 3 contra 1. Tá mais fácil, né? Tá menos difícil pro MTH. Sobrou apenas o Kai Killer, que no último jogo foi o último, né? O último jogo ele tava no 3x1 contra, e leva muito dano o Della Boy. Della Boy volta ali, tá se protegendo, fazendo muita pressão o MTH. A ult do Della Boy em cima do MTH, mas não é muito efetiva contra o Magnus do MTH. Como eu tava dizendo, o Kai Killer foi o último ali no 3x1 contra o Akinori. Eu vou deixar aí no card, quem quiser assistir, pode assistir o Akinori, que ganhou com a sua Malenia. Ah, já dei spoiler, né, cara? Que burro, não era pra ter dado spoiler. Tô preocupado com a wave dos minions lá do bot, que tá batendo na torre. Lá no... já estão batendo no arsenal, espero que ele não destrua o arsenal, senão vai ser complicado, o jogo vai acabar. Vai acabar e não tô a fim de gravar outro. O MTH volta pra perto da sua torre, joga a sua ultimate, tira bastante dano do Z4, o Della Boy também tá com pouco life. O MTH continua ali farmando e a Gwen volta pra base pra fazer o seu recover. MTH fazendo bastante pressão, Della Boy leva bastante dano. Se ele tiver sua ult, ele consegue tirar mais dano ainda do Della Boy, mas tem 30 segundos de cooldown. Ele tá agredindo ali a torre, a primeira torre, a T1 da equipe, mas não vai cair essa torre ainda. Ainda tem a wave pra que ele possa fazer o clean wave ali. Tem dois heróis ainda protegendo a torre. Leva muito dano o Della Boy. 3x0 o MTH, mais um kill pro MTH nesse challenge, 5x1, agora é 2 contra 1, apenas o Kai Killer e o Z4NBR ali pra tentar fazer essa vitória. 2 contra 1 agora, né galera, ele já matou 3x0 pro MTH, ele continua fazendo o seu farm tranquilamente ali, ele vai tentar avançar a sua wave que já tá chegando perto dele. Na verdade não tem nenhuma wave, a wave tá lá tentando matar aqueles minions, acredito que ele vai voltar lá, vai tentar fazer aquele clean wave, senão ele vai acabar perdendo por causa daquela...
Naquela wave não, foi lá apenas fazer o recover. Tô preocupado com aquela wave, mas vai dar tudo certo. O Z4 e o Kai Killer estão ali em cima do MTH tentando fazer uma pressão, tentar matar esse herói, esses dois heróis, 2 contra 1 aí. Vamos ver como que vai ser até o final desse jogo. O Z4 leva algum dano ali do MTH, que já tem a sua ultimate, leva mais algum dano, ele usa o seu pote para tentar evitar a morte. O MTH usa a sua botinha, vai pra cima dos dois heróis adversários, mas não consegue. Usa a sua ult, tira muito dano do Z4, mas não consegue finalizar. Esse herói tá ali fazendo a sua wave, agredindo os minions adversários. E provavelmente vai partir pra cima daquela torre. Ele dá um recal, vai voltar pra base pra comprar mais uns itens. Não, não quis, só deu um recal ali pra provocar os seus adversários. Ele faz o Clean Wave ali, consegue matar os Minions e apenas o Z4 ali para proteger a torre, a T1 do 5. 20 minutos de jogo, esse é o jogo que tá demorando mais. Agora sim, ele usa a sua... ele limpa os Minions lá perto da torre, vai para cima do Z4, usa sua ult, 4-0 pro MTH, ainda se preocupando com os heróis, se preocupando com a wave de minions que tá lá batendo no seu Vayne Crystal. Agora apenas o Kai Killer, novamente o Kai Killer, o último jogador em campo da equipe adversário. O MTH tá tendo um trabalho duplo, matar os minions lá que já estão batendo no seu Vayne Crystal e matar os heróis adversários. Já teve mais um arsenal destruído, tá complicado pro MTH, que tá tendo dois serviços, galera. Era pra gente ter colocado mais um pra ajudar, mas não... achei que não ia demorar tanto, e ele tá passando algum trabalho, o MTH. O Adagio não veio pra cima dele, então tá deixando ele fazer o Clean Wave tranquilamente. Ele vai limpar essa wave e vai voltar pro combate. O Kai Killer tá ali aproveitando que o MTH tá fazendo o Clean Wave lá no arsenal. Infelizmente foi um erro meu não ter colocado mais um pra jogar ali, pra ficar protegendo o arsenal do MTH, então ele tá tendo esse trabalho duplo, mas ele já tá fazendo o seu Clean Wave e vai descer provavelmente pra tentar matar o Kai Killer. Tá dando o seu recall lá, vai voltar pra base, vai se recuperar, comprou o item, comprou mais uma botinha e já tá indo, tá voltando pro mid. O MTH acaba voltando agora, depois de fazer a limpa dos minions. O beijinho do Kai Killer, ele usa sua bota, vai pra cima, usa sua habilidade em cima do Kai Killer. O Kai Killer começa a levar algum dano, muito dano. O Kai Killer usa a sua pote pra se safar agora do dano do MTH, que tem a sua ult, hein? Ele tem a sua ult, manda beijinho, ele usa... não sei o que o Delaboy tá fazendo ali, era pra ele ficar à base. Leva algum dano o Kai Killer. O Delaboy não pode se meter, cara. Ele pode ficar ali só de spec, mas ele não pode se meter. O Kai Killer leva algum dano, levando muito dano. Já começa a bater ali na torre. A torre tá levando muito dano do MTH. Essa torre vai cair, provavelmente. O Kai Killer tá ali no meio, tentando proteger a sua torre. Manda beijinho pro MTH, que volta pra base novamente, galera. Volta pra base pra comprar alguns itens e fazer o Clean Wave lá no arsenal. Agora já com todos os arsenais, então ele vai ficar mais tranquilo. Tá pokeando ali a primeira torre, que acaba caindo a primeira torre da galerinha ali dos 5, que agora é só um X1 aí, né, cara? Kai Killer versus MTH. O Kai Killer que também fez um X1 com Akinori no 3... no 3 contra 1 e acabou falecendo. O MTH agora tá batendo na segunda torre, leva algum dano o Kai Killer. Ele tá pokeando ali a torre, vai cair essa segunda torre. Lembrando que se ele derrubar o Vayne Crystal, ele também ganha. MTH tá aí no jogo mais demorado do Challenge 5x1, o jogo que mais demorou, 26 minutos, mas ele teve um probleminha por causa, erro meu, que não coloquei um cara pra ajudá-lo, mas ele tá tranquilo. MTH muito experiente, isso aí é pouca coisa pra ele, né? MTH tá usando as suas habilidades ali em cima do Kai Killer, tem ainda a sua ultimate. O Adagio ulta no Kai Killer, tira bastante dano do MTH, na verdade o Kai Killer ultou no MTH, tira bastante dano, mas ele ainda tá com a sua pote. O Kai Killer usa sua botinha, vai pra cima do MTH, o MTH marca o Kai Killer, que manda um beijinho pro MTH, que tá tranquilo, continua fazendo o seu farm. Vai pra cima, não deixa assim, quase não deixou ele fazer o respawn. Ele que se destruir a torre, a torre não vem Crystal, ele também ganha.
De volta o MTH aí. A Lane tá, usou sua botinha, foi pra cima do Kaikiller, tirou bastante dano. O Kaikiller ultou. O MTH continua na perseguição, tira algum dano do Kaikiller. Tá difícil matar o Kaikiller, leva bastante dano. O MTH que tem sua pote, usa sua pote. O Kaikiller quase consegue matar o MTH. Usou sua ultimate, tirou bastante dano. O Kaikiller tenta fugir e é win do MTH. Conseguiu matar os 5 e vitória do MTH, né galera? Faz o respawn ali em cima do Kaikiller. Farpas, eu vejo farpas. E é isso aí galera, o MTH, parabéns, valeu a galera que participou. O MTH continua, o Z4 não quer acabar. E mais um, 6x0, hein? 6x0, o primeiro 5x1, que foi 6x0 pro MTH, hein? Esse aí, esse foi massa. Então é isso aí galera, muito obrigado por ter participado. O MTH conseguiu matar 6, matou os 5, mas o Z4 ele matou 2 vezes, então 6x0 pro MTH, que ainda teve que se preocupar com a wave adversária lá, conseguiu proteger ainda o Sylvan Crystal, que quase foi GG dos minions. Culpa minha, né? Foi culpa minha, acabei atrapalhando mais o MTH, mas foi um bom jogo, uma partida divertida. Vou ter que fazer algumas edições para não ficar muito grande, 30 minutos de jogo. É isso aí, agradecer ao Z4, ao Kaikiller, ao Delaboy, ao My Hero, ao Coelhos e principalmente ao MTH, que deu um tempinho aí dos seus treinamentos aí, né, cara? O cara é muito ocupado e participou aí. Valeu, valeu todo mundo. É isso aí, se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixe seu likezinho. É isso aí, fica até a próxima, fica com Deus e até a próxima. Valeu!